Cecília Meirelles. Cecília Meirelles nasceu e morreu na cidade do Rio de Janeiro. Viveu 63 anos, de 1901 a 1964. Diplomou-se pelo Instituto de Educação e frequentou o Conservatório Nacional de Música. Participou ativamente do movimento de renovação do sistema educacional brasileiro e fundou, em 1934, a primeira biblioteca infantil do país. Lecionou literatura brasileira na então Universidade do Distrito Federal, bem como técnica e crítica literária na Universidade do Texas, em 1940. Viajou por diversos países da Europa, das Américas e do Oriente, travando relações com personalidades marcantes em cada um deles, como Nehru, o carismático líder político da Índia, ou a poetisa e também educadora chilena Gabriela Mistral, Prêmio Nobel de Literatura em 1945. Colaborou intensamente na imprensa carioca, publicando um sem número de artigos e ensaios sobre temas de sua especialidade, incluindo questões de folclore. Literariamente, Cecília Meirelles estreia aos 18 anos com um volume de sonetos de inspiração parnasiana, Espectros, seguido de 2 coletâneas de poemas de tendência simbolista. Sua primeira grande obra, Viagem, publicada em 1938, recebe o Prêmio de Poesia da Academia Brasileira de Letras, pela primeira vez outorgada a uma mulher. Embora sem se filiar explicitamente ao movimento de 22, é obra de caráter moderno, onde predominam alguns dos traços que marcariam os livros posteriores: intimismo, tendência ao místico e ao universal, retorno à fonte popular e delicado lirismo. Na verdade, trata-se de um poeta intemporal, com obra singular no panorama da poesia brasileira. Seu instrumental deriva, sobretudo, da experiência simbolista, mas se alimenta também do mais puro classicismo, do romantismo e até do realismo. Artista de grandes recursos, emprega todos os metros e ritmos com absoluta maestria. A obra poética de Cecília Meirelles compreende títulos da importância de Vaga Música, Mar Absoluto, Retrato Natural, Amor em Leonoreta, 12 Noturnos da Holanda, Romanceiro da Inconfidência, onde a poesia visita com emoção episódios, cenários e personagens da rebelião de Vila Rica, Romance de Santa Cecília, Metal Rosicler, Poemas escritos na Índia e Solombra, além de vários livros de crônicas e de literatura infantil. Considerada pela crítica uma das mais altas expressões da poesia em língua portuguesa no século XX, Cecília Meirelles destacou-se ainda como notável conferencista e autora dramática, além de tradutora de peças teatrais de Federico Garcia Lorca e Bernard Shaw. Cecília Meirelles, O Romanceiro da Inconfidência, Romance 73, ou Da Inconformada Marília. Pungia Marília bela negro sonho atormentado. Voava seu corpo longe, longe por alheio prado. Procurava o amor perdido, a antiga fala do amado. Mas o oráculo dos sonhos dizia seu corpo alado: "Ah, volta, volta, Marília. Tira-te desse cuidado que teu pastor não se lembra de nenhum tempo passado." E ela dormindo gemia: "Só se estivesse alienado." Entre lágrimas se erguia seu claro rosto acordado. Volvia os olhos em roda e logo de cada lado piedosas vozes discretas davam-lhe o mesmo recado: "Não chores tanto, Marília, por esse amor acabado. Que esperavas que fizesse o teu pastor desgraçado, tão distante, tão sozinho, em tão lamentoso estado?" A bela, porém, gemia: "Só se estivesse alienado." E a névoa da tarde vinha com seu véu tão delicado envolver a torre, o monte, o chafariz, o telhado. Ah, quanta névoa do tempo longamente acumulado! Mas os versos, mas as juras, mas o vestido bordado! Bem que o coração dizia, coração desventurado, talvez se tenha esquecido, talvez se tenha casado. Seu lábio, porém, gemia:
só se estivesse alienado. Dos cavalos da Inconfidência. Eles eram muitos cavalos, ao longo dessas grandes serras, de crinas abertas ao vento, a galope entre as águas e pedras. Eles eram muitos cavalos, donos dos ares e das ervas, com tranquilos olhos macios, habituados às densas névoas, aos verdes prados ondulosos, às encostas de árduas arestas, à cor das auroras nas nuvens, ao tempo de ipês e quaresmas. Eles eram muitos cavalos, nas margens desses grandes rios, por onde os escravos cantavam músicas cheias de suspiros. Eles eram muitos cavalos e guardavam no fino ouvido o som das catas e dos cantos, a voz de amigos e inimigos, calados ao peso da sela, picados de insetos e espinhos, desabafando o seu cansaço em crepusculares relinchos. Eles eram muitos cavalos, rijos, destemidos, velozes, entre Mariana e Cerro Frio, Vila Rica e Rio das Mortes. Eles eram muitos cavalos, transportando no seu galope coronéis, magistrados, poetas, furriéis, alferes, sacerdotes. E ouviam segredos e intrigas, e sonetos, e liras, e odes, testemunhas sem depoimento diante de equívocos enormes. Eles eram muitos cavalos, entre mantiqueira e ouro branco, desmanchando o xisto nos cascos, ao sol e à chuva, pelos campos, levando esperanças, mensagens, transmitidas de rancho em rancho. Eles eram muitos cavalos, entre sonhos e contrabandos, alheios às paixões dos donos, pousando os mesmos olhos mansos nas grotas, repletas de escravos, nas igrejas cheias de santos. Eles eram muitos cavalos, e uns viram correntes e algemas, outros o sangue sobre a forca, outros o crime e as recompensas. Eles eram muitos cavalos, e alguns foram postos à venda, outros ficaram nos seus pastos, e houve uns que, depois da sentença, levaram alferes cortado em braços, pernas e cabeça, e partiram com sua carga na mais dolorosa inocência. Eles eram muitos cavalos, e morreram por esses montes, esses campos, esses abismos, tendo servido a tantos homens. Eles eram muitos cavalos, mas ninguém mais sabe os seus nomes, sua pelagem, sua origem. Iam tão alto, iam tão longe. Morreram seus flancos robustos, que pareciam de ouro e bronze. Eles eram muitos cavalos, e jazem por aí, caídos, misturados às bravas serras, misturados ao quartzo e ao xisto, à frescura aquosa das lapas, ao verdor do trevo florido. E nunca pensaram na morte, e nunca souberam de exílios. Eles eram muitos cavalos, cumprindo seu duro serviço. A cinza de seus cavaleiros, neles aprendeu tempo e ritmo, e a subir aos picos do mundo, e a rolar pelos precipícios.